Sejam bem-vindos a mais um momento de transformação aqui no canal. Para aproveitar ao máximo essa prática, reserve alguns minutos em um lugar tranquilo durante o seu dia. Respire fundo, repita a afirmação em voz alta ou mentalmente e permita que essa afirmação penetre em seu ser. Saibam que a coragem é o que transforma seus sonhos em realidade. Esta afirmação de hoje vai ajudar vocês a superar o medo e agir com confiança. Repeti-la diariamente vai abrir portas para novas oportunidades. Vocês podem praticar por 108 vezes ou repetir quantas vezes quiser durante o seu dia essa afirmação de hoje. Vamos começar? Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim
e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim
e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim
e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos.
Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos. Eu libero o medo de mim e possuo coragem para realizar os meus sonhos.